quinto prêmio ABT. Estamos aqui no Monte Líbano e vamos conversar com o presidente da Cooperforte, José Valdir. José Valdir, como é que você vê essa grande festa que está sendo realizada hoje pela ABT, Associação Brasileira de Telemarketing, as pessoas aguardando a premiação, e eu sei que a empresa de vocês aí está pronta para receber um prêmio, mas não sabe qual é o prêmio. É verdade, né? É uma grande festa, né? E aqui só aparecem empresas que têm excelência no atendimento, né? Então isso é muito importante, porque é um exemplo para o resto do país, né? Perfeito. José Valdir, eu sei que a Cooperforte, o objetivo é oferecer crédito às pessoas, e com isso vocês têm um departamento, uma área de... quanto receptivo. E é por isso que vocês estão aqui hoje para ganhar esse prêmio. Para saber como foi a estratégia e a estruturação desse call center para que a Cooperforte pudesse ter se desenvolvido tanto. O nosso call center ele já funciona desde 1998, né? E ele tem uma característica especial, é que uma cooperativa de crédito é um banco pequeno, né? E nós atendemos associados do Brasil inteiro através do nosso call center, e esse atendimento, inclusive o associado faz o seu próprio empréstimo por telefone, sem precisar ter contato com o funcionário da Cooperforte. Portanto, além da excelência no atendimento, razão pela qual nós estamos ganhando o prêmio até hoje, que hoje existe esse atendimento único no Brasil, que é de concessão de empréstimo por telefone. Há quanto tempo vocês têm essa estrutura? Desde 1998. E funciona muito bem, a gente faz pesquisa permanente, satisfação dos associados, que são os nossos clientes, né? E o nosso nível de satisfação dos nossos associados chega a quase 100%. Muito bem. José Valdir, agora falando da melhor parte, qual é a expectativa hoje de premiação? Nós esperamos ganhar a medalha de ouro, né? Porque realmente o nosso atendimento ele é de altíssimo nível. Então, quem oferece um atendimento de altíssimo nível, no altíssimo nível, só pode esperar a medalha de ouro, né? Bem. E ficamos agradecidos pela sua presença aqui no nosso estande da TV Call Center, e parabenizamos por esse trabalho maravilhoso. O Brasil precisa de gente competente para que possa realmente empurrar esse país para frente. Muito obrigado aí pela oportunidade, eu agradeço aí, e bom trabalho para vocês. Muito obrigado.